Olá pessoal, aqui é a Tony da Auto Checkup, oficina diagnóstico correto, e hoje nós estamos com uma Veracruz. Essa Veracruz, andando com ela, tem vários barulhos, onde nós estamos passando aqui na rua de Car, tá? E como é que é o procedimento nosso aqui? Primeiro andar no carro, depois passa aqui na máquina e faz um pré-orçamento, um pré-diagnóstico, uma pré-trabalho. Depois disso, a gente, tendo a aprovação do cliente, a gente vai desmontar o carro, né? E aí, com o carro desmontado, a gente vai ter 100% de acerto daquelas peças que precisam ser trocadas. E por que isso acontece? Porque barulho apresenta as peças que nós estamos vendo com defeito, que eu vou mostrar aqui, é visível, mas às vezes tem mais um defeito escondido. E às vezes você fala que uma peça está com defeito, um amortecedor, ou a gente fala árvore de amortecedor, mas às vezes não é, às vezes é um batente só. E o problema maior é peças novas com defeito. Então aqui a gente começa andando com o carro, fazendo o pré-diagnóstico, tendo a aceitação do cliente, depois nós montamos as peças que são realmente necessárias trocar, depois remontamos o carro, andamos com o carro novamente e vemos se sumiu total o barulho do carro. Porque às vezes o que acontece? Fica ainda um barulhinho, o barulho é o mais alto para o menor, você não consegue reduzir o menor. Então a gente vai fazer esse serviço, às vezes faz uma, duas, até 3 vezes, especialmente quando vem peças novas com defeito. Quando o cliente vem fazer só um pré-diagnóstico, já é diferente. A gente diz as peças que apresentam falhas, sugere a troca daquelas peças, porque são visíveis e dá para perceber que elas estão estragadas, mas não dá para falar 100% tudo, porque o carro está montado. Se o cliente quer levar para o mecânico dele, não tem problema, mas é aquele negócio, o cliente às vezes quer, só isso trocando vai resolver? Então, começa por essa peça, tá? Aqui a gente tem esse projeto de trabalho do começo ao fim para entregar o melhor para o cliente. E aqui a gente está treinando, aqui ó, vem cá, qual é o seu nome mesmo? Felipe. Aí ó, tá aqui na Auto Checkup, aprendendo, já formado pelo Senai, mecânico. É isso aí. Tá com a gente aqui e a Auto Checkup também treina, tá aprendendo, sendo treinado aqui a trabalhar. E agora nós vamos fazer um diagnóstico, ele vai acompanhar junto comigo, ele vai dizer a ideia dele, que ele está em treinamento. E aí vocês veem se vocês querem acompanhar, mas vocês vão ver aqui agora o defeito do carro. Tudo bem? Tudo bem. Vamos lá? Vamos ligar o carro. Se quiser... Começar diagnóstico para ver o que tem de peça ruim. Tá, então vamos lá. A reclamação do cliente é barulho. Eu sou cliente agora, hein? Vou questionar. Esse carro é meu, me diz aonde você... Vamos ver se estão te treinando direitinho. Tem uma grande vibração aqui na bucha das barras estabilizadoras. Na bieleta também dá para sentir uma grande vibração. Ok. Como é que você chega a essa conclusão? Quando eu forço ela aqui, ó, a barra, a vibração diminui. Ah. E nos amortecedores também tem a... O que você viu nos amortecedores? O amortecedor meu tá bom? Então, a temperatura dele tá baixa, então isso diminui a ação dele. Quanto é que tá baixa? Tá 37 graus desse lado aqui direito. Esse lado aqui tá com 75. Olha lá. 70 e... Dependendo de onde pega, dá 65, 75, olha lá. Ok, nós ligamos a máquina agora. E a outra? É. 37, 30, Então tá. O que mais você tá vendo aí? O que mais você vai falar pra mim? Eu sou o dono do carro. E aqui, o coxinho do câmbio também tem uma pequena vibração. Como é que você mostra essa vibração pra mim? Por aqui, ó. Tuque-tuque aqui, ó. Eu posso colocar a mão aí? Pode. Vai perder minha mão, não? Não. Vamos lá, então. Realmente, quando coloca a mão aqui,
o coxinho tá batendo, né? Mas e aqui? A mola aqui. Tá lisa? Tá lisa, tá boa. Apesar do amortecedor estar fraco, a mola, a subida dela tá lisa. Do outro lado, tem um problema também. Qual é o problema lá que você me mostrou lá? Qual que é o problema? O amortecedor tá com vazamento, é isso? Isso, tá com vazamento aqui. Pode ser por isso que a temperatura Mostra dele... pra mim, eu quero ver. Aqui, ó. Ah, ele tá todo sujo lá em cima de tá óleo. vazando. Inclusive por detrás tá mais molhado, né? É. Então tá bom. Pessoal, aqui é só uma brincadeira. A gente tá treinando esse pessoal novo. Então eu recomendo as pessoas a treinarem. Ele vem com formação, tá trabalhando com a gente. E estamos aqui trabalhando com muito carinho. Falou, Felipe. Obrigado, pessoal.